High Magic. Quem que fez o Enem? Matheus. Matheus fez Enem, e aí, foi bem? Sei lá, né? E aí, Vini, beleza? Ih, rapaz, tá muito... Deixei muito longe aqui o negócio de vocês. Boa noite, Vini. Grande Vini. Pô, eu preciso... Aqui em... Aonde?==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 �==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 
E realmente é triste. Mas eu confio, vou recrutar Calango. Vamos fazer o seguinte então, como é que tá esse cara? Tem pouco. Ah, não adianta ficar andando. Recrutar mais um Calango. Os lagartos demoram pra fazer renda alta, velho. Ainda mais eu jogando. Foi. Ok. O que eu tô fazendo? Tô fazendo exército pra caramba. Vamos descer aqui, Harganef. Sailon! Mandou um exército até mim e estou mandando um até você. Agora. Aí, Grolidão não faz nada. Alastar. Alcança aqui, alcança. None shall live. Tem gente aqui? Tem. Olá, tudo bem? Ridiculous. Attack! Derrota corajosa, mas claro, né, velho? Com certeza, né? O jogo. Ai, que pariola. My prowess is needed. O jogo gosta. Vou tirar essa guarda marinha inteira e colocar um leão branco da graça. Vai ter dano pra caramba. Aí com certeza você consegue fazer nas automáticas. Zang. Vamos analisar este mapa, por gentileza. Você topa fazer esse trabalho comigo? Que é o fundo? Olha o fundo de trás. Eu quero saber. O fundo realmente tá atrás. Não, atrás da gente, não atrás deles. Atrás da gente? É. Eu quero saber uma coisa. Da onde que nós viemos? Nadando na lava ali, velho. Eu estou um pouco confuso. Nadando na lava, óbvio. Tem um caminho que dá pra dar contornar a lava ali. A gente escalou. Nós escalamos aqui? Sim, sim. Ah, tá. Isso é bom, velho. Esse daqui, esse daqui. E dois leão. Eu vou ficar aqui pra tirar nessa reta da muralha. E eu vou ficar nesse cantinho aqui pra elas, pra tirar na reta da outra muralha aqui. Na verdade, eu não vou ficar em cantinho nenhum. Vou ficar aqui, ó. Aqui eu acho que vai ser um bom lugar pra ficar levando flecha à toa. Não leva flecha à toa, não. Ah, mas aqui não tem como não levar flecha à toa. Confio em você, velho. Cara, nem eu confio em mim, cara. Pronto. Só deixa eu jogar os cachorros. E passar esses aqui pra cá. Esses daqui pra cá. E foi. Understood. Assur, advance. Morra, corsário da Arca Negra! Noble Prince! Northern Sea Guard! Assur, forward! Eu odeio esse jogo. Speedrun do Harry falando isso, total 11 minutos, hein? Pausa o relógio. Cara, não faz sentido, velho. Por que que vocês não dispararam lá, seus carniçal do demônio? Não faz sentido esse jogo, tchan tchau. Acknowledged. We will obey. We go without fail. Without fail. Science of Mathlan. Swiftly. Speedrun do Harry falando isso foi bom. Mas da casa tem aquela skill do mestre Palachin de Roef, qual? A de repelir projétil ou não? Assur Prince. Oriol. Son of Ulfwood. Shield. As you say. Ah, até esse cara tem conduzido as trevas, né? Nossa! Achei que você tava morrendo, fiquei assustado. Esse cara que tem que ficar assustado aqui. Nossa! Cachau, cachau, frau! Ah, é, vamos ver a magia do pergaminho, hein? Se faz, esse cara cadê? Ah, tem que achar um lugar pra jogar. Tá jogando no portão ali, ó. Elas já faz bruxas. Vai. Vamos ver se é boa. Cara, pela range. No! Carnalho. Quase que surdo aqui, velho. Pois é, faz um barulhinho, né? É que errou, mas cara, isso aí machuca se acertar, velho. Cara, você machuca o ouvido.
Silver Helms! Kill them! For the king! Não faz sentido, catapulta. Só você virar pro ladinho aqui, ó. Os anjos estão com raiva, mano. Jura? Essa catapulta nunca funciona, cara. É por isso que eu ponho ela na reta aqui, velho. Não tem erro. Você sabe, né? Ready and eager. Você que jogou aqui? Yep. Bravo. Aproveita, mais uma chance de acertar, hein? Right away. At once. To war. Moving out. Fazer essas elfas bruxas ficar em cima do Alastar do lugar. Now. Understood. Atenção, hein? March! Tireless! Onde, onde, onde? Tá, tô vendo, ah, tô vendo. Ah, se não entrou esse suporte, vai virar. Entrou. Ficou loucão. Science of Mathland! We advance! Eu te odeio, hein? Você não manda um sentimento dos outros, onde fica a tensão pro resto da vida. É, mas eles mandam no meu, que esse negócio deles. É, agora vai, hein? Agora vai, hein? Talvez eu vou acertar mais unidade, mas vambora. O lance. Nossa, ele não morreu agora. Cara, não morreu ninguém. Deu. Deu bom, deu bom. Mosquito, enchendo o saco, sai, mosquito. Odeio mosquitos. Calor. Essas coisas maravilhosas. Without bed. As you say. Get out of here. Tem uns espadeiros ali, uns corsários que estão na muralha. Ah, agora estão correndo. Ah, eles estavam ali de boinha. Derrota corajosa. Derrota corajosa. Corajosa. The greater good has triumphed. Pillage anything of value. Lethal grace given for. Aqui na Garonde, vamos colocar um negócio de carruagem. Aqui. Tira esse negócio aqui. Coloca esse mármore. Pode colocar aqui também. Os dragões e guarnição não precisa, já está construindo. Põe das fênix, não, mais padachins, que aí eu posso recrutar tudo de bom. Loyal Prince. Bom, sou seu vizinho agora. Oi. Quer açúcar? Né. Leite? Muito menos. De dinossauro? Sim. Que lebrinho, pô. Se te batendo nos caras aqui, né? Termina de matar aqui, essa viagem sangrenta. Deus. My prowess is needed. Derrota corajosa. The greater good has triumphed. Quase. O grande altar Loz aqui. Of Ulthuan. Que perdeu o santuário. Põe a spray inspiradora, você coloca aqui. Nossa, gente, você ganha muito XP, meu Deus. Ama, coloca aqui. Aqui. Maguinha, caveira e espada flamejante. Você vai tentar se confederar com o parceiro lá do sul? Tô tentando, mas ele não quer ainda muito ainda não. A Lara é um pagrão de pegar ouro que eu tô pobre. Tá pobre. Isha forbids it.
cara ainda fala que tá pobre. O cara acabou de pedir que eu saísse com 19 dragões. Os caras tá demais aqui. We fight for the greater good. Quem ainda que aguenta isso? Cara, não vai dar tempo de fazer esse exército, eu acho. Do jeito que a gente tá porrando todo mundo. A gente. Cara, esse cara acha que é festa, velho. A gente porrando. Estamos, velho. Zang, história de todos os cops. Você dando sui em todo mundo e eu pegando a onda. Você tá batendo com gente sozinho, nem te ajudei. Ajudou com Skeg. Só isso. Mas ali você ficou até bravo com o que você me chamou de robô. Sim. Eu fiquei magoado. Não fica, apenas a verdade. A verdade dói. Achei Balacor. Cara, ele tá vindo pegar de novo essa cidade, velho. Não é possível, velho. Eu não sei mais o que fazer, Zang. Chora, não sei. Eu não aguento mais. Fazer uma construção de renda aqui que eu tô pobre e... Esse daqui. Você viu, Vini, como ele é humilde? Humildaço, né? Aqui humildade sempre. Ah, mais uma construção de renda pra ganhar dinheiro. O Tiki. Já tem e aí, barco. Vlad, beleza? Quanto ah, tempo? Tô bem, velho. E você, como é que você tá? Tranquilo? É isso, velho. Já gastei todo o meu dinheiro. Ah, evoluiu tudo e agora gastou dinheiro. É. Tem o Jarganef perdido ali na direita, full stack. Eu vi. Será que ele vai atacar? Não, pronto, ele vai pra Caron de Car. Mas não chega no próximo turno, eu acho. Master of High Magic. Bom, ela sai perdendo mais do que eu. Uhum. Pois não, teclas. Aí sim. Obrigadão pela inscrição, velho. Criança militar. Valeu pelo super subscribed. Ah, ele quer fazer e você, como é que tá? Tá fazendo live ainda, Vlad? Diga, Jang Chao. Teclas quer aceitar a confederação agora. Quer aceitar? Pronto. Ó, nem fali, que milagre. Nem faliu. Ué, tem mais um cara lá embaixo. Falou, Vini. Ah, Cidadel do Crepúsculo. Esse é o próximo. Ah, entendi. O projeto pessoal é massa, hein, cara. Agora foi o irmão do Senhor Genérico. Bambam, Crocs Grancião e 15 Crocs Gors. Tá maluco? Cor comercial. Ah, esse aí eu quero. Com a fada? We have much to discuss. Fala, primas. Join me. Diga aí teu projeto, Vlad. Vlad von Karstein. O Matheus chegou no meu chat aqui pedindo um exército de Croxgore e Croxgore Ancião. Acho que ele tá perdido na cabeça dele. Falando com você, isso aí? Uhum. Que massa, Vlad. Isso daí dá muita grana, velho. Tomara que dê certo. Essas coisas são aquelas coisas que se esconde, tá ligado? Agora já fala que eu tô interessado. Não. Capture 500 prisioneiros em batalha. Uma missão que eu tenho. Cara, esse cara vai correr eterna... Quem que é você? Floresta Laurelorn. O que você tá fazendo aqui, amigo? Passeando. Ah, agora eu vou pegar tá esse corvo. Ele tá caçando o exército do Belacor, tá? Ele tá fazendo a mesma coisa que eu tô fazendo. Exatamente. Eu vou trancar ele aqui pra poder sair com esses... Porque eu não aguento mais! Nossa, será? Morreu todo mundo. Oi? Será que agora vai? Não, não vai porque eu não conseguia segurar, não conseguia pegar ele. Mas consegui pelo menos bloquear a passagem. Será que conseguiu? Cara, clica nele e dá uma olhadinha, acho que sim, né? Eu acho que ele consegue ir pra esquerda, né? Mas pra esquerda tem outro inimigo dele ali. Eu considerando confio que ela bata nele. Cara, eu... Eu não aguento mais. Beleza, Vlad, vai lá. Bom descanso pra você, mano. E brigadão pela inscrição, velho. Deixa eu ver aqui.
O que que eu vou fazer? Itzan. Gorhok. Gorhok não gosta muito de mim não, cara. Ele rejeitou até meu pacto na agressão. Lady of the Phoenix Court. High Elven Archmage. Nossa, quanto exército pra mandar embora. Nossa. Nossa, eu alcanço o Chan-Chan ali em cima. Quem? Clan-Chan-Chan. Coxótio. Vamos. O Zang já vai falar, ah, esse exército de bot aí tem 17. Sim, tem 17. Vitória pique, não morre ninguém. Sabe o que isso significa? Que você vai lutar. Batalha automática. Eu tenho bastante regina nesse exército. Vamos ver, distrai minha carência no seu entretenimento. Eu cheguei. Ô, louco. Cara, chegou na categoria de live errada aqui, mas que é gameplay, mano. Esse MR é do outro lado. Mandou a braba. Deixa eu fazer aqui um primeiro portão. Templo do Eclipse. Na Cidade da Lua fica o Templo do Eclipse, que reverbera de poder sempre que as duas luas se alinham. Hero Capacity, mais um pra skin Mage Priest. Luna Guard, Temple Guard. Parece interessante. 7 mil... Meu chapéu, velho. 7 mil pra fazer essa bagaça. Faz a SMR do bigode, meu Deus do céu. Tem nem bigode pra isso. Mas por que então tem um gostoso na live? É porque hoje é dia de co-op, né, meu? Harry tá aí. Ah, muito obrigado, tô malhando. Quer aqui que ah, é. Zan, os caras tão brincando de tirando cirandinha comigo aqui de novo, cara. Ah, eu não consigo, Zan, eu não consigo pegar os caras, olha isso, velho. Agora eu tenho dois problemas, Brejoburgo e Porto Salteador. Será que eu porro esses dois exércitos aqui com um só? Não porra ninguém não, cara, senão os caras vão ficar empolgados aqui. Já tá demais já esse chat. Você fica porra. Cara, eu vou meter ainda. O primeira dose vai no meio do mar ali, ó, venham. Então vem, então. Ih, rapaz. Então vem, então. Não, não quero... Ah, eu parei num negócio tesouro. Eu vi. Pode esperar somente. Cara, eu vou esperar porque eu não vou lotar aqui. Esperar. O que, que eu ganhei? 1000 de dinheiro. Tá bom. Vai, vai. Vem então. Vem agora então. Tem um bichão na frente de vocês que ele não tem medo de nada. Como é que você colocou o soro pavoroso no barquinho? Cara, na verdade ele é o barquinho. Inclusive apareceu o Thunder Leader aí pra você? Eu não sei qual que é a construção. Deve que ser a do soro pavoroso. Vamos ver. Thunder Lizard Saurion, aham. Uhum. Quanto que tá de manutenção aí? 3 mil pra pegar. Xablau. É, manutenção 3 mil mesmo. Nossa! Zang, você sabe quando que eu vou ter esse negócio aqui? Agora. Não vou ter, Zang, para. Acho que vai, é mó legal, velho. Cara, primeiro que eu preciso ter a construção, segundo que eu preciso ter dinheiro, terceiro que eu não tenho nem a construção, nem dinheiro e nem exército. Então para, um dia cara. Você vai ter, cara, quando a gente bater no Império. Mas esse... Ah, Zang. Eu ia falar até a piadinha, mas você não... E aí, Meg, boa noite. Deixa eu ver quem mais eu tenho pra mexer. Você vai falar de novo pra mim, ah, eu vou pela lista, eu nunca vou pela lista. Falei nada, mano. Cara, eu vou perder essa minha cidade porque ninguém vai me ajudar a matar esse cara, sério mesmo. Onde você quer ajuda, cara? Eu quero ajuda lá em, na Fossa Infernal. É, eu tô bem longe lá. Vou pedir pra ele participar de guerra com Ugma Tribe. Baixo, por quê, cara? Porque eu entro numa guerra contigo. Eles estão em guerra com todo mundo que eu tô em guerra. Podia ter como fazer acordo de renda por turno. Não. Agora é um negócio igual do Troy lá, eu acharia legal. De acordo de permuta lá por recurso. Cara, eu vou entrar em guerra contra dois, você entra em guerra contra um, o que você acha? Sucesso alto.
Onde é que tá Tribo Goromandi? Você sabe? Isso é Dorsk, não é? Mas eu tô... É, é pra ser? Não, é Orc, na verdade. Tribo Goromadni e Chacolhossos. É Norsk, lá na direita, de Krakadgak. E o outro é o Chacolhossos. Pra onde? Chacolhossos deve ser Orc, não sei. É, deve ser... Ah, eu vou aceitar, vai que esse cara vai lá bater. Remains full. Se começar aceitar a fazer a oferta, SMR, vamos lá. Batam nele, bombar, por favor. Muito obrigado pelo resub de 2 meses, Victor, mas SMR não dá, cara, não dá. Victor, faz SMR de barbinha, cara. Como? Não tem bigode pra isso, meu bigode nem encosta no faz microfone. Faz com a barbinha, velho. Faz com a barbinha, faz vinho, velho. Vai, cara, eu tem confio nem som, olha. É verdade, não tem som mesmo. Ih, rapaz, é sai verdade, nada. Não tem nem... Sai na necas de som. E foi. Tem que comprar o microfone nas orelhas lá. Ah, mas é pra lamber, né? Vou te dar uma cidade aqui, velho. Templo de Tlen. Onde é que fica? Ah, você vai descobrir. Templo... O cara vai me dar uma cidade em cima dos caras que estão me porrando aqui. Eu não vou conseguir defender essa cidade demais. Você acabou de pegar Coxiote, velho. Teclis. Como eu sou um cara muito legal, eu vou substituir o Teclis e mandar todo mundo embora. Tchau. Tô nem aí, vocês estão cheios de minha espadachim. Nossa, o cara tava a meio metro ali dos meus inimigos. Vocês todos aqui também. Não posso mandar você embora. Olá, Zangia. Faz live sincroniza, cara. Pronto. O cara tá pedindo ali. Tem uma fênix. Chamar as pessoas pra assustar as pessoas. Pelo amor de Deus, tira isso daqui! É horrível! Luaran, qual que é o seu atributo? Pessimista. Ah, até que é bom. Você é maga do quê? Luz, pode ser. Cara, quando que vai vir a invasão do caos? Difícil dizer, cara. Tô no turno 71 já. Tá querendo que eu te ataque, é isso? Ready yourselves. Tá faltando não, guerra aí. Não, só tô me preparando psicologicamente. I sense items of power. Exército com 4 magos ali, velho. Você tchau, você tchau. Bring me my terms. Mestre Padachim, Fênix, eu quero uma Fênix azul, eu gosto da Fênix azul. Mais que a vermelha, tchau vermelha. Despertar, tira esse negócio aqui. Tira esse. Tira esse. Na verdade tira esse. Esse aqui também, colocar a guarnição. Doido das estrelas. Porto level 5, bora. Guarda-fênix aqui embaixo, top. Obsidiana já tenho. Tira esse aqui de ordem pública. Tá, tô montando um exército aí na luz. Beleza. Eu acho que vou entrar em guerra contra esse elfo que tá batendo nos meus amigos aqui embaixo. The Vortex calls. Vou pegar a capital aqui da Moira. Cidadela do Crepúsculo, sabe? They'll suffer the might. Porque senão acho que ele vai acabar com o Itza. We need not fear our lessers to fund my studies. Agora vai acabar essa patifaria de viagem sangrenta, hein, Moira? Tira isso daqui. Você pode colocar... Redução do tempo de recarga, mestre dos arcos. Ué, tem uma cidade aqui que tá em nome de... Tá em inglês? Por quê? Porque tem mod aqui que renomeia a cidade pra de acordo com a facção que tá controlando ela. Ah, entendi. Citadel of Dusk, no caso, é isso.
Infused by Hoeth's wisdom. I serve. Alcança aqui? Não. Então vem pra cá. How can I assist you? Preparing camp. Preparing camp. Pode voltar pra sua carruagem, Alastar. Você já mexi. How can I assist you? Tu mexe que não. Given form. Você vai mandar lá pra... Cara, onde o cara tá atacando na cidade ali? Ele acabou de chegar na província. Não, não chegou ainda não. Essa guarnição aqui não vai fazer porra nenhuma, essa parqueira, velho. Primeira dose tá brabíssima aqui, segurando os dois caras que estão brincando, tirando cirandinha. Deixa eu ver qual que é o senhor que faltou chamar aqui, despedir de vocês. Acho que vou ter que chamar um. Pedindo senhor de exército. Alariello. Alariello. Quatro mais espadachins, quatro guarda-fênix, dois dragões, dois servos, quatro guarda-marinha e dois skycutter. Ah, esse aqui eu vou recrutar no próximo turno quando eu tiver seita de influência. Celebrimbor. O seu falta guarda-fênix, né? Seis arqueiras, tem quatro, um mago, uma princesa, já tem. Não tá nível 5, eu acho. Ah, tá sim. Quatro mais espadachins, quatro guarda-fênix e duas fênix arcanas. Vou ficar devendo só as fênix arcanas. Próximo turno vai precisar de dinheiro, hein? Triste a vida. Eu tô triste porque a minha manutenção do exército tá muito alta. Quanto que tá a tua manutenção aí? No geral tá 27 mil. Meu chapéu amado, eu achando alta a minha 17 mil. Cara, eu... Tributos, 13, o que que eu tô fazendo de errado, velho? Pô, de maga é esse aqui, velho? Sai fora. Cadê? Quem que é o outro nada a ver que tá aqui? A teia geomântica do teu lado tá bem mais forte do que do meu lado, por quê? Porque eu sou aliado, aí conta como se tivesse com a construção. Já como eu não consigo fortalecer a teia, é como se eu já estivesse fortalecendo pra você. Só que você tem que fortalecer a sua pra a minha aumentar também. Illumination. Deixa eu entender. Você já mexi. A decreta aqui. Pode pôr crescimento aqui também. Aqui, põe que aumentar a renda de porto. Já que eu ganhei pouco dinheiro. E... que mais? Obsidiana. E aí, Giovanni, beleza? Só fortalece o teu normal aqui, GG. Nas capitais de província. Ah, o problema é que, ó, minha capital, na verdade, eu não consegui nem upar ela ainda. A cidade congelada tá nível 4 ainda, cara. 10 mil. Tá, é isso. Arganef vai me atacar agora, provavelmente. É, o voto subcirco. Sei que por cima de dúvida, bônus de colunas élficas quando estão na mão de elfos é melhor? Não, mesma coisa. Aumenta a renda gerada por portos da província e de todos, numa quantidade menor. Bordelo. Aliança militar. Tem... eu não vou aceitar, cara. Tem que fazer biquinha pra falar bordelo. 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 O que você quer, carai? Cessar as tropas. Tá. Você é o próximo confederado. Tô bom também, Giovanni. Shakira veio pedir paz. Aí eu falei pra ela, waka waka. Cara, se você falar waka waka, você tem a obrigação moral de falar re re no final, velho. É que waka waka é a resposta para a guerra. Ah, entendi. E o re re é o quê? Sei lá. A renda toda hora tá crescendo, é, tá em 20 perdido. Mil agora. Perdido. Ué? Perdemos para Marcos. Eu perdi o povoado que você acabou de me dar. E, mas sério? Não apareceu nada pra mim, aham. Ok.
Vai ver, ele tava com os do lado já, então, pra ocupar. Visões ancestrais, lá vou eu viajar o mundo, tchau, tchau. Você me deu, não deu nem tempo de eu pisar o pé no bagulho. Apreciar o lugar. Oxiote, você tem mais algumas coisas pra fazer aqui nessa região? Ih, rapaz, não vai dar não, hein? Não vai dar não. Vitória pique, morre metade do time. Sabe o que isso significa? Que você não tem 20 unidades no exército? Eu vou rodear. Você não tem 20 unidades no exército. E eu vou sair com o Masdamundi, que sabe quantas unidades ele tem. Ih, não alcança, senão eu ia com ele também. Vai estar lá longe. Sabe o que isso significa, Zang? Acabei de falar. Sim, mas significa que a gente vai lutar. Aê! Lutaremos! Grande dia. Alguma vez você teve que ajudar um amigo que tava começando a ter depressão? Ih, rapaz. Tchau, tchau. Vou te passar aqui... Você quer um presente? Eu quero, cara, mas meu aniversário é só em março. Então tá o Masdamundi, o Sr. Croak pra você. Tá feliz? Quero me dar logo bomba atômica. El Sapito. Lindo. Cara, você chamou o Croak de lindo? Ele Sim. É morto, tá ligado, né? Lindo. Tá bem conservado, pra quem tem milhares de anos. Isso é verdade, né, cara? Vou iniciar. Uhum. Lá no meio, por favor. Deixa ele aí agora. Eu? Sim. Por causa da bomba, né? Cometão. Nossa, peguei só metadinha de um. Tem alguém que tá apanhando? Não, né? Tô dando uns tiros de espingarda aqui, mas certo. Nosso perseguidor atrás desses caras. Rebanho da perdição. Bola de fogo. Bate com tudo e vai.
dou de dano. GG, eu acho, hein? Sai daí, sapão. Mas dá um mundo. Vivaço. Na mas verdade não, né? Acho que tem que. Tem que perseguir porque a batalha de. Tem um monte de exército nas. Nas redondezas. Vamos ver se a matemática tá em dia. Por quê? Eu vou explicar com essa. Oxi, cadê a bola de magia? Oxi, beleza, a bola da magia tá do lado do mapa, sei lá porquê, não consigo nem ver. Agora eu errei. Isso. GG. Falta só um cara. Ué? Ah, tá ali no cantinho. Run! Se bug que você ainda tinha uma magia não castada, porque o Helen castou junto e não tinha vento pra usar. É, pode ser. Não, não, tô de boa. Obteve bandeira, standard da disciplina. Matei inimigo, matei inimigo, matei inimigo, matei inimigo. Foi. Essa cidade daqui não tem nenhuma guarnição, cara. Vou upar ela. Opa, opa. O que tem aqui? Gold Mines of Chapa. Oh, com certeza vou fazer isso aqui. Adoro ouro. Mina de ouro de Chaco. Deixa eu ver aqui. Ah não, esse daqui é o Calard. Eu tenho que pegar snapshot com ele. Vamos colocar. Ah não, vamos colocar velocidade. Sr. Croc. O que que você. O que que ele falou pra eu pegar? Condutor arcano. Tem reserva de energia. Tudo. Não tem convergência arcana. Reserva do poder dos ventos da magia mais 20. Qualquer coisa com mais ventos já ajuda. Deve ser esse reserva de energia, então. Reserva de menos 15 para os inimigos e mais 20 para nós. Só não mais do que a primeira azul. A primeira azul. Esses céus turvantes? Não, a primeira azul, treinamento, você diz, né? Tem escudo também, que é da hora. Pega todo esse negócio aí que faz ele quando ele soltar magia, dá um bônus no mapa inteiro. Vamos colocar escudo. É, ele não tem aqui o que vocês falaram pra pegar. Você já pegou, na real. Que tá ali, ó. Canalizador arcano superior. Vou tentar bater nesse cara aqui. Ele vai pegar Skeg lá em cima. Ah, mano, da onde é que surgiu esse cara? Obviamente que eles vão ficar fugindo, né? Eu desisto de ficar tentando os caras, velho. Ai, cara, forco, fossa e fé. Como é que é? Forco, força e fé. Ou força. Cara, bufaram um monte o monumento da lua, hein? Vou tentar fazer aqui uma armadilha com a segunda dose. Pera aí, rapidão. Vai lá. Estou com problemas. O problema maior é que eu não tenho, tipo, ou eu upo as cidades, ou eu upo construção, na real, né? Tá meio osso aqui pro meu lado.
Vou pegar esse cara aqui logo. Ele vai correr. E a gente captura eles aqui agora. Aí eu libero dois exércitos pra começar a descer e meter-lhe o sarrafo nos caras. Matei. Matei, Corb. Finalmente. Tô matando. Tafarel. Cara, esse cara me incomodou, hein? Sai. Esse cara me incomodou, cara. Choca! Este cara me incomodou. Agora falta agora... o rei delas, né? Belacor. Falta o Belacor. Explorar a ilha, eu preciso de grana. Se isso daqui me der 20 mil, vitória incontestável. É só a caveirinha que dá 20 mil. É, né? Isso aqui vai dar 5. 2 no máximo, né? Quer dizer, no mínimo. James Rogers. Bom capitão de mar. Mais 5 em liderança a lutar ao mar. Ó, oh, consegui 4 calangues açoitadores abençoados. Boa. 5k de... da ilha. Tá bom. Eu já vou começar a descer com esses dois exércitos daqui. E eu vou dar uma upada lá embaixo, que aqui o bagulho tá mais doido. Que é Ziggurat, vou colocar defesa em Ziggurat também. Keg, não vou fazer nada por enquanto. Porto Salteador, acho que já tá tranquilo. Vamos tentar fazer. Nossa, não dá pra colocar isso daqui. Pode aumentar minha renda esse bagulho. Chacoa. Aqui, acho que até vale a pena a gente colocar um pouco mais de defesa. Mas eu tô querendo ir logo com o exército Mazdamundi, né? Então eu vou tentar pegar bastante exército com ele aqui. Cara, faltou um aqui, né? Sauro. Eu vou colocar um anti grande aqui que não tem, eu acho. Tem Croxgors pra colocar que é bom também, né? Mas ele é anti-infantaria, eu já tenho bastante anti-infantaria, que são esses caras aqui, ó. Vamos colocar esses Saurus com lances, pelo menos. Pra ficar... mais de boa. Recuperar isso. Tenho 3 mil de dinheiro só. Pega dinheiro, gasta dinheiro. Pilar geomântico. Reforça a teia. Mas sabe o que você pode fazer? Na província de Albion lá, tira aquela forja que você colocou ali, a comunidade dos armeiros em Combata. Porque esse seu negócio das pedras orgânicas dá 30% a mais de renda das construções da província. Mete aquele negócio lá no lugar que dá renda. Pera aí que eu já vejo isso que você tá falando. Você falou em Albion? Em Conquata ali, aquela comunidade dos armeiros. Aham. Você tiraria aquilo ali e colocava o negócio da renda pra pegar o bônus do Marco ali. Uhum, pode ser. Aí depois... Na verdade, dá pra eu construir em todos eles, né? O negócio de renda. É, deixa aquele de crescimento ali mesmo pra não perder o. Vai evoluir com 4 mais rápido. Não, mas eu tô na Ilha dos Espectros, já vou fazer isso. Também dá. Aham. Valeu. Imortalidade do meu carinha. Perfeito. O porto lá também, se tiver dinheiro, dá pra melhorar. Não tenho. Mas daqui a pouco a gente resolve isso. Este cara daqui, quem que é você? Tá.
cara, mas... Caramuçador com estegodonte tá bom. Você vai continuar andando, caminhando, sendo feliz. O Oxiot acabou de pegar aqui. Eu queria pegar... Viajar com ele, mas... Vou ter que lidar com isso daqui até o Masdamund subir. Ou o primeira dose descer. Mas a primeira dose tem muita coisa pra fazer ali em cima ainda. Ah, mas eu só vou te dar a metade do meu tesouro, que ele tá com dó de você. Cara, não, velho. Não precisa não. Pô, eu pedi ajuda pra vocês irem me ajudar aqui. Não precisa ficar só olhando o cara me cercando aqui, amigos. Só não passa dinheiro agora porque eu vou botar um monte de capital level 5. Não, nem precisa, tchan tchau. Ordem pública mais 5 aqui, eu vou deletar. 7 mil aqui por cidade. Função unificada, encerrar turno. O próximo turno eu tenho que ver bem certinho pra fazer as missões já. Servo poderoso. Escada corte, quanto mais que eu já. Vamos pegar a influência aqui pagando o Senescal. Porque sem Nescal não dá, né, velho? Ah, não. Ele merece Todd, velho. Aff. Ah, não. Não aguento esse copo mais. Não aguento. Vem pra cá, Legorn. This is absurd. They'll suffer the might Socos. Of Sapphire. Althuan prevails. Assurian protects. Coin is always required. I wield the wind. Ordem pública, tira isso. Com isso daqui. Dinheiro, na verdade, para crescimento. Crescimento. I see the winds. Buff aqui, Skycutter. Ama, coloque alcance. Você coloca defesa da imortalidade. Putaroi. Vou dar essas armas pra ver, vai ser cético da vida aqui. Espectro da vida. Mais 15% de vida. Essência global mais 10%. Beleza. Vê se funciona. Artefato mágico. Um presente de Ariel para Teclas. Ele Ele perdeu esse artefato enquanto estava explorando a Lústria. Teclas é um idiota. Boundless wisdom. É, pode colocar aqui. Se bem que... Isso aqui é muito bom pra você. Você é minha maga mais forte. Tem outra maga aqui. Cadê? A Luaranha aqui que eu tô recrutando agora. É pra você, minha filha. Você com a Joia do Fogo Solar. Mas também é bom, aí fica difícil. Então coloca pra maga do... Iolar. Dá pra colocar pra ele? Não, mas que merda. Tô equipando todo mundo aqui. Só pra senhor de exército o negócio. Lord Croak. Ah, Larius, tem arcana? Cadê você? Lord Croak é bom pegar segunda e terceira linha rápido. Resistência? Ah, vai passar mais, velho. Aspecto da vida. Tem regen aqui. Aí aqui. A Velorn vai pro level 5. A gente vai liberar no level 5 o que aqui de monstro? Dragão do lago, dragão da floresta, questing beasts e o bicho que tá... não deveria estar aqui. Segundo e terceiro são essas, né? We will endure. Alphorn Princess. Tá, Legorn Mexi, Alastar. I second this. You called. Vamos bater na Shakira de novo. O jogo quer tirar duas unidades minhas, aí é foda. Por quê? Tem que lutar, Yori. Lutemos. Que obviamente isso aqui eu vou perder duas unidades. I will lead the obviamente. Action. Pera aí, rapidão. Ah, pode clicar aí. Obviamente vamos perder duas unidades, sacanagem, né, cara? Vou te passar dois leãozinhos, esse daqui, o clássico. A Alastar fica aqui junto aos leõezinhos.
vocês aqui. Na meiuca aqui mesmo? É. Só deixa eu organizar aqui certinho. Nossa, dá pra colocar os caras aqui lá atrás deles. Tem espaço. Pronto. Os cachorros? Não, o Guerreiro da Sombra lá no fundo do mapa. Ah, eu vi. Sim. Vamos lá perder duas unidades. Without fail. Atenção pro pai artilheiro, hein? É aqui. Eu tô mirando, hein? Acertei. Acertei também. Olha ali. Ui! Muito. Tava pra não acertar a cabeça dos amiguinhos. Você acertou, né? Não, nem tô atirando mais. Tô puxando a cavalaria ali. É, ali ficou meio ruim já. Nossa, o cara meteu ali uma ali. O dois das trevas. Machucou novamente, hein? Muitas magias. Rapid advance! Swiftly! Tô tirando as artilharias porque elas não estão tirando ali. Que boa. White Lions! Loyal! Loyal! For the Ever Queen! For Ulfwan! A pace! Move! Forward! As one! Pega a Shakira aí, ela tá carente. Não larga meu leão, mano. Attack! Scions of Mathla! Swiftly! Death to all! Serve the king! We go! Larga o leão, Shakira! Understood! Essa batalha acaba em 20 segundos de tomar o tomado das trevas. White Lions! For order! Acabou. White Lions! Ainda bem, 10 segundos para tomar o tomado. 2 minutos de recarga. As you say.